Escute, menino. Você é o dono deste burrinho? Eu preciso de um burrinho manso para levar minha esposa a Belém. Ele está à venda? Sim, senhor. Como ele se chama? Pequenino. Pequenino? Ora, ele parece bem forte. E é manso. Eu só posso lhe oferecer uma moeda. Eu sei que é muito pouco. Não, está bom. Eu só quero que o pequenino tenha um bom lar. Ora, meu filho. Ele vai ter. Eu vou cuidar muito bem dele. Adeus, pequenino. Seja forte, de passo firme. E siga o seu novo amo. Vamos indo, pequenino. Vamos indo. Adeus.